Olá, amigos, você acompanha a TV Câmara de Tupã, sempre a serviço da população. Começa agora mais uma edição, programa Ponto de Vista, aqui pela TV Câmara de Tupã, transmitindo o canal 10 TV a cabo e canal 61.3, sinal aberto e digital, além do site da TV Câmara, tvcâmara.câmaratupa.sp.gov.br. Hoje nós estamos recebendo o vereador Eduardo Akira Idamitsu, como convidada muito especial. Nós estamos recebendo aqui a escritora Acidinha Iório, para falar sobre um importante trabalho, um livro que ela está lançando com o título Tempos e Contratempos. É, são relatos, momentos com a família, situações inusitadas e, com certeza, também com o objetivo principal de auxiliar as pessoas que, de repente, podem estar passando por algum problema e, com certeza, esse livro tem esse objetivo, auxiliar pessoas como um manual, como um exemplo de vida. Vereador, seja bem-vindo ao programa Ponto de Vista, hoje recebendo a escritora Cidinha Iório, com o lançamento do livro Tempos e Contratempos. Obrigado, Glaucio. Agradecer a presença da Cidinha para estar falando um pouquinho da sua experiência de vida. Ela conseguiu, com os estudos, estar galgando o trabalho de funcionária pública do Estado do Paraná. Cidinha, seja bem-vinda à TV Câmara de Tupã, a convite do vereador Eduardo Idamitsu. Parabéns pelo lançamento do livro. Vamos, daqui a pouquinho, mostrar algumas fotos do lançamento que aconteceu ontem, inclusive, aqui em Tupã. Sim. Mas, com certeza, é um belo trabalho. Seja bem-vinda. Muito obrigado. Obrigado, Glaucio. Obrigado, Eduardo. Obrigado aos ouvintes de Tupã. E quero, primeiramente, agradecer a Deus, agradecer ao Padre Miguel, agradecer a Rose Claire, da comunidade São João Batista, e todas as pessoas ali da comunidade, que ontem me recebeu com honras, e isso até me envaideceu muito, né? Primeiro, por ser o dia do meu aniversário, e segundo, por ser o lançamento do livro, que eu tinha essa vontade de lançar aqui em Tupã, porque Tupã é o meu chão, Tupã é o meu reduto, Tupã não sai do meu coração. Com certeza. Então eu tinha que estar em Tupã para vivenciar com esses amigos e lançar e falar alguma coisa sobre o que é lutar, o que é estudar, a grandiosidade de aprender e adquirir sabedoria todos os dias. Com certeza. Cidinha, fala um pouquinho sobre como que surgiu essa vontade de lançar um livro, né? O que levou a você a escrever esse livro, né? Até para que a população entenda um pouquinho de todo esse processo de criação. Glaucio, eu sempre fui uma pessoa, desde criança, assim, eu sempre gostei de rabiscar, eu sempre gostei de escrever alguma coisa. Desenhar, eu só desenho quadradinho com a régua. Mas escrever, eu sempre gostei de escrever. E eu tinha pensamentos, eu colocava pensamentos em papel, fazia muita poesia. E aí depois eu fui mudando o foco, deixei de fazer rimas, coisas assim, e fui procurando escrever acontecimentos do dia a dia. Uhum. Escrevi muito sobre tudo aquilo que eu achava interessante no meu trabalho e nunca de uma forma que diminuísse a condição do trabalhador e a condição daquele que estava sendo envolvido no trabalho. Tudo que eu escrevia era para melhorar o meu trabalho ou para melhorar a situação daquela pessoa que eu estava convivendo naquele momento. Sempre procurei orientar, sempre procurei me informar de todos os atendimentos feitos no meu trabalho, de forma que o cidadão que paga o meu salário, ele pudesse chegar ali e eu puder dar uma resposta aonde ele encontrar a solução para o problema dele. Então, em todas as situações que eu estive, eu sempre quis levar a informação para quem paga o meu salário, porque eu sempre pensei na minha vida. Eu estou para servir ao público e não para me servir do cargo público. Então, a meta sempre é essa, servir ao público sempre. Perfeito. E dando uma olhada rápida aqui no livro, eu achei interessante os subtítulos, os capítulos. Sim. Aqui do livro, com títulos bem interessantes. Por exemplo, eu reservei aqui, até para que as pessoas reflitam, faça uma avaliação, faça uma reflexão sobre alguns temas. Eu vi que, por exemplo, por que pagamos tantos impostos? E você questiona, né, a questão dos impostos. Será que pagamos tantos impostos assim ou não são bem empregados? Então, quer dizer, eu percebi um outro título também que me chama a atenção, que vamos falar depois,
Eu sou brasileiro, com muito orgulho e com muito amor. Também um tema aqui, você citou o Dia das Crianças no Brasil, inclusive com uma breve explanação, como foi criado o Dia da Criança, né, no Brasil, né, o advento das grandes indústrias de brinquedos e contando aí, na sequência, você fala um pouco da sua história de vida, uma vida sofrida. Quer dizer, são títulos realmente que aguçam a curiosidade das pessoas e faz com que essas pessoas reflitam sobre alguns assuntos. Olha, os temas aqui escritos, os artigos escritos, todo eles faz parte do dia a dia, não só meu, como Sim. de todos nós brasileiros e de toda a população. Uhum. Né? Por que pagamos impostos? Será que pagamos muito impostos? Eu acredito, eu sou uma cobradora de impostos hoje na minha profissão. Sim. Né? Eu sou uma auditora e, consequentemente, uma cobradora de impostos. E eu vejo que nós, brasileiros, pagamos muito imposto. Uhum. Pagamos muito. Né? Eu gostaria muito de ver aquele 40% que desconta no meu olerite, ele vir de volta não só para mim, mas para toda a população. E hoje nós sabemos que esse dinheiro de impostos não volta em benefício à população. E a culpa disso, na grande maioria, é a culpa de nós, brasileiros, de nós como cidadão, nós como munícipes, que não cobramos das autoridades a devolução desse imposto que nós pagamos. Porque todo cidadão paga imposto. Não existe comida de graça. Né? Toda comida, todo alimento, tudo aquilo que se compra tem imposto embutido. Quando o cidadão ganha um prato de comida, ele não é um zero na sociedade. Ele está consumindo algo e aquilo que ele está consumindo tem imposto embutido e alguém está pagando. Então, a sociedade tem que cobrar dos órgãos públicos que esses impostos sejam devolvidos em forma de educação, em forma de estrada, em forma de segurança, em forma de tranquilidade. Né? Então, eu acredito assim, que se a população, de uma forma ordeira, de uma forma organizada, se reunir para cobrar a devolução daquilo que ele paga, o nosso país seria um país de primeiro mundo. Isso cabe também, né, vereador, na esfera municipal, né, porque nós pagamos os nossos impostos, como disse aqui a Cidinha, então é importante esse ponto que ela toca aqui, porque realmente a população tem despertado nesse sentido, tem cobrado mais. A gente percebe que tivemos aí nas últimas eleições surpresas, né, nas urnas. Esse ano é um ano de eleição, de eleições, então cabe também a pessoa aproveitar esse momento em que o país está vivendo e cobrar, escolher também, saber escolher, né, saber fazer as opções corretas, né, porque acho que as pessoas estão começando a acordar para muita coisa. E interessante o que a escritora diz, porque tem que ter esse despertar, tem que surgir isso, tem que partir da população. Isso, eu acho que agora com a tecnologia, né, com as mídias sociais, ela tem vindo de encontro, a informação está chegando muito rápido. Né? Então aí agora cabe realmente a população estar realmente escolhendo seus candidatos e vai ser realmente o melhor para estar administrando o nosso país. E agora, na questão da esfera municipal, a gente vê que os impostos vão para o governo federal, e aí acaba retornando bem uma parte bem pequena para o município acaba arrecadando e acaba não vindo beneficiando. Aí cabe as entidades estar fazendo promoções para conseguir se manter e estar realmente dando um atendimento de qualidade às nossas entidades. Perfeito. Cidinha, ainda falando sobre a produção desse livro, qual foi o tempo que você demorou para poder, né, escrever esse livro, a produção dele, isso aí, qual foi o tempo total? Olha, eu não tenho assim um tempo preciso para dizer assim, eu comecei dentro de um ano eu fiz esse livro. Uhum. Por quê? Porque eu tenho alguns contos que foram escritos há 4, 5 anos atrás. Ah, entendi. Né? Eu tenho um conto aqui que até envolve o nome de um garoto aqui de Tupã, que é um caminhoneiro e eu me envolvo bastante com o caminhoneiro, né? Que a gente brinca, que a gente vive brigando com o caminhoneiro. E esse conto, quando eu ouvi essa história desse garoto, que é padrinho de casamento do meu filho,
né? E ele me contando uma passagem que aconteceu com ele no Paraná, ele me contou essa história lá em 2008, quando do casamento do meu filho. Né? 10 anos atrás. É. E aí eu passei essa história ali no papel, rascunhei ela, falei, essa história é legal para mim ter ela guardadinha da maneira que o Guilherme me contou. Né? E depois, quando eu pensei em pôr esse conto no livro, eu dei uma melhorada, fui relembrar aquilo que ele me falou e fiz aquele caos virar uma história, sabe? Então não tem assim uma data precisa, tem contos que são mais antigos e tem contos que são mais recentes. Perfeito. Inclusive, no segundo bloco, eu vou pedir a gentileza para que a Cidinha conte alguns momentos desse livro, algumas histórias curiosas, até para a gente ilustrar o programa. E até para finalizar o primeiro bloco, Cidinha, as pessoas que queiram adquirir o livro, quais são as formas de adquirir esse livro, ter acesso a esse material tão bacana? Como que as pessoas podem procurar, entrar em contato com você para adquirir o livro? Olha, eu tenho no Facebook, né, Cidinha Iório, ou Aparecida Moreira Iório, né, vai aparecer Cidinha Iório, ali a pessoa pode entrar em contato comigo, okay, né, que eu mando esse livro. Tenho também uma página no Facebook denominada Jacarezinho Não É Lagartixa. Né? É um nome muito sugestivo, porque eu não quero que a nossa Jacarezinho, que eu aprendi a amar, se torne uma lagartixa, porque de uns anos para cá a nossa cidade só tem diminuído, né? Então, e eu sempre, então nessa página as pessoas também podem entrar em contato comigo. Perfeito. E aqui em Jacarezinho eu tenho o Reinaldo da loja Jéssica lá na Rodoviária Nova, né, Guerino 600, que é só entrar em contato com ele e eu vou ter o maior prazer de mandar. O custo é muito baratinho, mais caro é o custo do correio do que o custo do livro. Né? Escritor não vive de escrita, sim. Né? Vive de fama. Né? Então o livro é praticamente um presente para quem interessar, claro, a ler e conhecer muito, a Cidinha. E muito bem editado, material muito bonito. Né? Parabéns pelo trabalho. Vai bem bacana mesmo. Então, no segundo bloco, nós está vendo algumas fotos, né, do livro, né? E daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o evento de ontem, né? O evento que foi realizado ontem, e também eu queria que você contasse alguns causos, né? algumas coisas interessantes e curiosas que estão aqui no livro. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco, o programa Pontos de Vista, hoje recebendo o vereador Eduardo Idamitsu e a nossa querida escritora Cidinha Iório, falando sobre o livro Tempos e Contratempos. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco aqui pela TV Câmara de Tupã, a serviço da população. Voltamos já.